Tonight, I'm going to a game. It's a very important game. People from all over the world will be there to cheer for the players. So many more people than ever come to my games. I wonder what the players are thinking about. Their families, their teammates. Winning or losing. Scoring a goal. Or maybe about all the people there to watch. When I watch them on TV, they look so small. I wonder if it'll be the same. I can't wait to watch them play. But even more than that, I can't wait to get my chance. Because one day, that's gonna be me. Começou! Semifinal UEFA Champions League, é o jogo de ida. Vamos nessa! Deixaram a lateral livre. Perde a bola, acaba a chance do ataque. É, a pressão tá forte, a defesa se livra da bola. Van Dijk, Jorginho, Wijnaldum, Robertson, lá vem o Liverpool no ataque, impedimento, o jogador estava adiantado, Florenzi, Mauro Icardi, Di Maria. É agora, olha o gol. Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. Preferiu bater curto por ali. Cruzamento na área para o Mbappé. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Isola a bola pela linha lateral, não quis arriscar. Marquinhos. Marco Verratti. Mbappé. Icardi com ela. Manda por cima, manda para o Neymar. Não passa da zaga. Bola curtinha, não quis cruzar. Sai o cruzamento, lá no meio. Vem arremesso lateral. Toca no Verratti. Kylian Mbappé. Com tranquilidade, faz a defesa o goleiro. Enfiou, bola rápida. Bola enfiada para o Firmino. Gol! Para fazer 1-0 na decisão. Isso aqui é semifinal. Que belo passe, Vilani.
no último segundo para evitar o impedimento. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Passe errado, sai pela linha lateral, é arremesso. Jorginho, Vinaldo. Henderson. Salah com espaço para correr pela lateral, pela beira do campo, tem liberdade. Perderam a bola, parecia um bom ataque. Vai tentar armar o contra-ataque. Icardi. Chega e tira. Numa boa. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Marquinhos. Mbappé. Mbappé vai progredindo. Tem calma, espera pelo espaço. Levantou para o Mané. Olha o gol! Salva, recupera a bola no último instante. Arremesso no ataque. Desperdiçou o arremesso, de graça, perde a bola. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perdeu, fica com o arremesso. Kimpembe. Mauro Icardi. Ganha campo, PSG. Virgil van Dijk. O passe do Firmino é interceptado. Ele vai descendo com opção. Dá o bote numa boa e toma. Ergueu para o Firmino. Sensacional, ele levanta voo. Que defesa! Olha o técnico ali, tá com cara de quem não tá gostando. Esse segundo gol de vantagem agora podia garantir a vitória para eles. Escanteio cobrado na área. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Fabinho. Robertson. Vinaldo. Bloqueia bem o chute. Sobra campo, vem o contra-ataque. E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar. Mbappé! Pegou o goleiro! Que defesa espetacular, cara a cara! Foi bem demais o goleirão. Cresceu para cima do adversário. Neymar bateu, vem escanteio. Salva! A bola estava quase entrando, Caio. Que corte sensacional da zaga, Vilani. Dá para levantar da área. Bem no lance, salva o goleiro, veio a bomba.
A vantagem não é muito grande aqui. Intervalo de jogo, mas o time começa bem, larga bem na semifinal, Caio. Já jogou toda a pressão pro outro lado, Vilani. E agora pode administrar o placar esperando o jogo de volta. Di Maria. Jogo de ida, semifinal, UEFA Champions League, bola rolando no segundo tempo. Neymar, Marco Verratti, Gueye. Mané, pela lateral é perigoso, tem liberdade para correr por ali. Olha aí, o destaque é para Roberto Firmino e a opinião é de Caio Ribeiro. O primeiro tempo dele, como é que foi? O gol que ele marcou fez toda a diferença no placar do primeiro tempo, Vilani. Claro que eu vou dizer que ele está bem em campo. Pode vir, bola na área. Toma, na boa, só a bola. Busca o espaço, inverte tudo. O Liverpool trabalha de pé em pé, a marcação não deixa. Di Maria. Gueye. Mbappé avança. Passa pelo alto para o Icardi. Faz a defesa, Alisson. Mané. Tem espaço na lateral. A chance! Gol! De quem segue atacando! Ampliam a diferença para 2 gols. No replay dá para ver bem como ele soube encontrar o espaço para fazer o gol. Foi muito bem no lance, não tinha como pegar essa bola dali. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Di Maria. A posse agora é deles. Lá vem o Liverpool no ataque. Pra fazer! Chegou chegando pra afastar o perigo. Tem ângulo para o cruzamento. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Vem combate, ele protege. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Mané avança para o gol. Intercepta na área o passe. Verratti. Segue distribuindo a bola. 1-2, não está mais comigo. Preciso no jogo de hoje. Toca a bola. Precisão em dia. Está bem no jogo. Mbappé. Neymar. Adiantou-se demais. Impedimento marcado.
Olha só, vem alteração radical na equipe. Três de uma vez só. Abre na lateral. A marcação veio mal. Deixou passar. Perde a bola. Acaba a chance do ataque. Bola cruzada para o Di Maria. Afasta a defesa. Ela sai pela linha de fundo. É escanteio. Tentativa de cobrança curta. Cruzamento interceptado, para na marcação. Sai o escanteio do Di Maria. Atenção para voltar para o jogo. Kimpembe. Forte demais. Melhor para o goleiro. Florenzi. Kim. Danilo Pereira. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Fazer o gol. Defendeu o goleiro. Essa aí não passa. Não tá bem hoje, mas agora não comprometeu também. Bateu, bola viaja para a área. Mandou para fora. Cabeceio sem direção, é só tiro de meta. Pegou mal na bola, Caio? Pegou sim, mas teve o mérito da marcação adversária. Eles tiraram o espaço e dificultaram o movimento. Apita o árbitro, fim de jogo, vitória do Liverpool no primeiro mata-mata. Com os primeiros 90 minutos da semifinal jogados, agora eles levam uma vantagem para o segundo jogo. A diferença é pequena, então ainda está tudo em aberto. Mas esse placar com certeza dá muito mais confiança para o time para a partida de volta.